Bom dia, pessoal! Deus abençoe. 8 horas da manhã aqui na Grande Lisboa. Choveu muito essa noite. Estou aqui na Praça Paiva, aqui no Centro Financeiro de Portugal. O movimento começou agora bem lento. Quando chove, né? O movimento fica assim, né? Todo mundo desesperado, correndo para ir trabalhar. Aquele grande abraço. Deus abençoe a sua casa, abençoe a sua vida. Só lembrando que juntos somos mais fortes. Movimento total nessa manhã. Olha, deixa a cartinha que eu vou lá, hein? Comigo não tem essa. Eu vou lá deixar a cartinha pra você. Tá aí os pombos, né? Eu nunca vi um lugar que tem tanto pombo. É Portugal, gente. Tem muito pombo. Muito pombo mesmo. Deus abençoe a sua casa, abençoe a sua vida aí, tá? Só lembrando que juntos somos mais fortes. E aqui em Portugal, pessoal, eles todo ano eles abatem os pombos, né? Eles colocam tipo um produto aí que abate eles, depois está recolhendo. Eles abatem porque produz muito, né? Então eles acabam batendo. E suja muito os carros também. Eles cagam nos carros tudo, cagam nas casas todas. Olha aí. Bastante pombo aqui na Grande Lisboa. Deus abençoe a sua casa, abençoe a sua vida. Tá aí os pombos aí, ó. A galera já comendo cedo, né? Não brinca. Deus abençoe, pessoal. Aquele grande abraço aí, tá? Só lembrando que juntos somos mais fortes. Juntos sempre somos mais fortes, tá bom? Aquele grande abraço e até a próxima.